Gaspar Suárez atou questão nesta foi em halo encontro, a autoridade local Cira NB pertence e a posto administrativo Vera Cruz e a Suco Caicoli semana né. Presidente da autoridade município Dili Neha Teten, primeiro-ministro Taurmatan Ruak latau consideração ba município Dili Neha Osan adicional, nebe ho total dólar americano milhão sanulu ho de construir cementerio fon, mak ihatinan rihun rua rua nulu resnida laiona espaço atu hakoi mateisin. Razão Gaspar Suárez ato problema neba sefi governo, tamba dadaune cementerio público becusi por cento si anulu mak na kunuona no quase laia distancia atu hakoi mateisin. Tamane presidente da autoridade município Dili Hasuru Malu Hosefi governo da Tolucona, hodi hato carta pedido ba vice-primeiro-ministro ba plano ordenamento José Maria dos Reis kona ba situação ne. Programa prioridade ida maka kona ba cemitério Bekusi. Ita vou ter hare neste momento único cemitério público na beba comunidade se utiliza. Hodi hakoi mate e município Dili maka cemitério Bekusi. E depois se atende, cata e a cemitério refere, por volta de mais de 90% na cono. Cao quase atulaje ona espaço onde a coi mate. Também, e a sua excelência, senhor primeiro-ministro, oi, Havato, e Havato, e cata, Havato, preocupação em relação ao cemitério de Nene, é, bada na tolo. Primeiro, Havato apresenta, e a 2019, a presente Vila Vale, situação nessa que é 2020, e a 26 Liuban, a presente está na Lina, mas 2021 e meia. E a sua excelência, senhor primeiro-ministro Noé, a atleta Catar, se é 2021, o município de Lina continua lá em orçamento, por arreba a situação, por arreba a sala de construção fogo, por substituir o cemitério Bekusi, mas o município de Lina seria problema. Né? Motivo que é importante em Tevez, e hoje, na reação, está a suratida para a sua excelência, senhor vice-primeiro-ministro e ministro do Parlamento e Ordenamento, na fata em curso, para depois usar a sua excelência de performos, a atenção, na consideração, vai ter pedido. Teto fiscal Tinan Rio Rua Rua Nulo Res Nida nebe alocado ao município dele, hamutuk dólar americano, milhão lima resin, mas o total orçamento nesse ela financia programa prioridade nebe município dele se implementa e a Tinan Rio Rua Rua Nulo Res Nida. Também o município dele husutam pedido orçamento adicional ba primeiro-ministro, o total milhão sanulo. Almeida dos Santos, Zaime dos Santos, GMN.